Bom, pessoal, chegando aqui na região aqui do terminal Padre Pelágio, né? Então aqui acontece o seguinte: muita gente que vai para essa romaria deixam seus carros aqui e ali tem o que podemos falar assim de um corredor somente para os romeiros. Então, desse trevo aqui desse terminal, que é chamado Terminal Padre Pelágio, até a cidade de Trindade, que é onde acontece o evento, a romaria, são aproximadamente 15 quilômetros trevo a trevo, tá ok? E aí o pessoal deixa os carros aqui. Eu acho que agora não vai ter tanta gente aí na rodovia devido ao sol tá quente, né? Mas eu creio aí que pelo final da tarde vai ter muita gente aí, o sol vai estar mais frio. Com certeza aí vai estar lotadíssimo. Vamos ver como é que tá o trânsito aqui na rodovia hoje, né? Se vai estar um pouco complicado ou não, tá ok? Então vamos ver direitinho aí como é que tá essa situação. Então, voltando ao assunto aqui, o que é que acontece, né? O pessoal deixa os carros aqui nessa região, nos estacionamentos, ou pegam os ônibus aí, os coletivos, né, o transporte. Principalmente o Eixão, que é o... acho que é Metrobus o nome ali, não sei, não lembro. E aí vem ali até o terminal Padre Pelágio. Do Padre Pelágio, muitos descem, tá ok? E aí vão de pé, vão caminhando. Então, todo esse pessoal que você tá vendo aí preparado... todo esse pessoal que você tá vendo aí preparado aí é tudo para ir para lá, tá? Então, tem muita polícia, tá tendo muita fiscalização, muita coisa aí pelo que eu percebi, pelo que eu tenho visto na televisão, né? E aí a gente vai mostrar esse percurso aí também, esse trajeto aqui, até lá na chegada lá na cidade. E vamos ver o que é que vai dar. Esse pedaço aqui, final do dia, é complicadinho que só. Junção aqui da Avenida Anhanguera com a Castelo Branco, meu amigo. Isso aqui, final de tarde, começo da manhã, horário de pico. Só Deus na causa. Então é isso aí, pessoal, aqui começa aqui o trecho aqui da romaria, né? O pessoal tem um percurso ali do outro lado, uma área exclusiva para eles ali onde tem um portal ali, ó, Caminho da Fé. E desse portal aí até o trevo de Trindade são aproximadamente ou mais de 15 quilômetros, é algo assim, tá? E daí o pessoal segue e vão caminhando, é uma caminhada bem pesadinha, bem puxada. Né, mas para quem tem aí suas penitências, suas promessas, eu creio que isso aí não influencia muita coisa não, tá ok? Rodovia aqui, pessoal, também dá acesso aí à região de Piranhas, Barra do Garça, São Luís de Monte Belos, São Luís de Montes Belos, Iporá. O pessoal vai muito para a região da Araguaia por aqui, para essa rodovia, né? Tendo em vista agora também que está continuando, começando aí a temporada de praia. E aí vai começar aí esse percurso aí de praias, né? Então, pessoal, ao longo aí desses 15 quilômetros, tem aí as estações, né?
Se não for me engano, me parece que são 7 estações, que são onde o pessoal, onde as pessoas aí param aí para dar um descanso, fazer suas orações, suas rezas, acender aí suas velas. Então, ao longo desse trajeto aí, o pessoal faz isso aí, tá? E aí tem uma... tem uma entidade, eu não sei se poderia chamar entidade, uma organização, o que que é? Que é da... chamada OVG. Acho que é a Organização dos Voluntariados de Goiás, eu acho que é algo assim. Algo, uma coisa assim, eu não me recordo o nome, não, não é muito a minha praia. Então o que que acontece? Eles têm um acampamento ali, acampamento que eu falo porque eles montam umas tendas. E lá eles servem lanches aí pro pessoal que tá na Romaria, que tá na caminhada, né? O pessoal que vai pra Trindade. E lá serve lanche, tem um... me parece lá que tem um esquema lá de massagem nos pés. E eu não sei até que horas, de e até que horas isso funciona, quando começa e quando termina o horário durante o dia, mas é bem estendido, né? Um horáriozinho bem estendido. Esses dias passamos por aqui, já era um pouco já adiantado de horário, a gente viu lá esse pessoal lá também. E aí tem todo esse apoio aí, né? Fora isso, tá tendo uma vigilância muito grande da Polícia Militar. Fiquei sabendo aí que, infelizmente, né, tem muitos aproveitadores aí que estavam aproveitando aí pra em romarias antigas. Pessoal aproveitando aí para roubar. Então muita gente aí vem pela fé e muitos vem pela sem-vergonhice, vem pela vagabundagem, infelizmente. Então creio eu que devido a isso aí, o grande número aí de Polícia Militar. Esses dias eu tava vendo aí, tava passando helicóptero, helicóptero do bombeiro, essa coisaiada toda aí, né? Então, para dar segurança também ao pessoal aí, para que não venha ter nenhum problema em relação a assalto, alguma coisa. Ali é uma das estações, pessoal, ali, ó. Gente lá de joelho, né, orando. Lá na igreja, lá na Basílica. Atualmente existe 2 igrejas dentro de Trindade. A primeira, que é a igreja mais antiga, que é no centro. E a outra, que é um pouquinho mais afastada, mas também muito próxima. Ao mesmo tempo que ela é afastada uma da outra, mas também tem uma proximidade muito grande, né? Então lá tem as escadarias e aí o pessoal fica lá subindo, né, de joelho, pagando suas promessas. Cada um tem sua fé, né? Então cada um acha sua melhor maneira aí de concretizar, de pagar suas promessas e suas penitências. E ao longo aí de todo o trajeto é muito bem servido aí dessas barraquinhas aí que vendem lanche, água, suco, refrigerante, pipoca, tudo. Então, enquanto a passar sede ou fome, não vai ter essa preocupação de forma alguma. Polícia Militar, Polícia Rodoviária Militar. Vamos ver se vai parar a gente, mas acho que não.
É que não tem muita gente não, o sol tá quente, o pessoal deve deixar pra vir mais na parte da manhã ou final da tarde pra entrar na noite já. Finalzinho da tarde já anoitecendo, devido aí a situação de ter muito. Tá com muito calor, né? Tá muito quente. Olha os carros de boi, ó. Mais outra estação ali. Mais outra estação ali de parada, pessoal lá de joelho ali, tem dois ali, um de joelho, tem outro tá orando. As velas. Ali, pessoal, a barraca de apoio que eu falei pra vocês ali, ó. Então tem ali, tem uma estrutura completa aí, bombeiro, tem tudo ali. Vai lá, bonitão. Outra estação.
Chapecó. Outra estação, tá tudo vazio, pessoal. Com certeza aí o pessoal final da tarde vai estar mais, vai ter mais gente, com certeza o pessoal vai estar mais disposto, porque o sol tá muito quente, muito quente. Deve estar uns 33, 35 graus por aí. Então é muito desgastante, são 15 quilômetros. E outra estação ali, e aí com certeza o pessoal vai vir mais final da tarde, né? Lá na frente a gente já vê a Basílica, a igreja. E aqui à direita, à esquerda, a gente já vê os pilares da nova igreja que vão construir. Então vão ser três igrejas dentro da cidade. Não sei se vai dar pra ver direito aí. Ó o pessoal a cavalo. Ô, tchê. Meu amigo, decide. Eu não vou entrar aqui, prefiro dar volta lá na frente. Então viatura da polícia com farol apagado, maravilha, né? Então é isso aí, pessoal, por enquanto aí fizemos aí um percurso aí de 15 km, né, 15 km do terminal Padre Pelágio até a entrada aqui de, até o portal aqui de Trindade. As novas viaturas da PM ficaram bonitas. E aí o pessoal vem nessa romaria, né, que é o portal de entrada da cidade. Tem imagem aí do Divino. E aí a cidade está com fluxo muito grande de gente, muita gente aluga casas, né? Vem passar essa temporada, essa semana, esses 10 dias da procissão do Divino aqui na cidade, na região, para acompanhar as novenas. Então tem muita gente de fora, tem muitos ônibus de fora, muitas caravanas, muita gente mesmo. Eu estava lendo hoje de manhã que existe, né?
que tem uma previsão que se entre quase que 4 milhões de pessoas nos 10 dias, né? Então, por alta aí, fazendo a conta básica, daria aí praticamente quase que 40 mil pessoas dia, né? Então fica uma população flutuante muito grande, com isso aí aquece a economia, hotel, restaurante, bar, né? A gente vai passar numa rua ali agora que tem muita comida rápida, sanduíche, pastel, caldo de cana, essas coisas todas aí, comidas típicas da região. E aí vocês vão ver ali como é que tá a muvuca ali, né? Eu não sei agora, porque com certeza não vai ter tanta gente aí devido ao horário. Na estrada aí não tinha tantas pessoas devido à situação aí do sol quente, né? Tá um pouco desgastante. Mas final do dia a gente vai dar uma voltinha aí. E aí vocês vão ver aí como é que tá esse fluxo de gente dentro da cidade de Trindade, né? Como falei, muita segurança, muito bem policiado, fiscalização de trânsito, polícia militar, bombeiros, guarda civil municipal, guarda de trânsito, tudo, né? Então, para que traga uma tranquilidade aí a todos, né? Fica muito agitado, muito forte esses dias. E vamos dar uma passada ali rapidinho. Algumas ruas, né? A grande maioria das ruas do centro me parece que são bloqueadas aí para tráfego de veículos, motos. Acho que só os moradores aí, os hotéis que têm acesso. É isso aí, pessoal. O pessoal vem muita gente aí para a igreja, para as missas, muita coisa aí, né? O fluxo de gente ainda tá pouco ainda. Diz que viram um formigueiro humano, se podemos falar assim. A igreja tá logo ali acima, próximo à torre, mas final do dia, só esfriar, a gente vai lá também. Que isso, minha senhora? É isso aí, pessoal, a gente vai caçar, vamos procurar aí um lugar aí pra gente dar uma pausa, dar uma paradinha, né? Tomar um líquido aí. E aí depois a gente vai dar uma volta aí, a igreja tá logo ali acima, ó. E depois a gente vai dar uma volta aí pra mostrar, tem que colocar a Osmo aqui pra carregar também. E aí a gente vai dar uma passeada bacana aí, beleza? Então beleza, galera, por enquanto é isso aí, depois a gente volta aí com outro vídeo, tá? Continuação aí. Agradeço a todos aí por enquanto mais uma vez. Forte abraço a todo mundo aí, galera. Obrigado!